vindo de volta. Tô sem balas ainda. Vou lá buscar bala, já volto. Oi. Caramba, hein? Caraca, que tropa de elite, hein? Seu Rambo, né, cara? Vai, atira. Vamos descer mais? Pelas costas, será? Cara, é triste. Não morra não, maluco! Morra não! Vai, injetar o que você ia injetar aí nele. Eu tô aqui, cara. Beleza, capitão, chefe, sei lá o que você é. Vai! Tô indo, cara. Tô quase chorando, cara. Essas músicas são loucas, hein? Agora sim. Agora sim, cara. Agora sim, bitches. Agora sim. Vai na frente! Cadê? Na frente pra onde? Vai, vai pra frente pra cá, né? Parece que você voltou ao comando. Ah, merda! Vamos lá, chinesa, vai com a gente! Jackie... Como eu falei, Jackie Chan com A no final. Jackie Chan! Só pra não falar o palavrão. Jackie-chan! Jackie-chan, tá bem aqui! E aí, cadê esses malucos? Aqui? Ela subiu, ó, Jackie-chan. Nossa, vocês não sabem o que você tá esperando. Rambo! Não! Vou morrer, mas não tô nem aí! Eu sou Rambo! Oh, toma esse aqui. Banana pra vocês aí. É. Jackie-chan! Limpo! Limpo! Tá tudo limpo. Capitão Garrison, a ponte tá livre. Ele tá bem? Estável. Cadê o agente Kovic? Ele não conseguiu, senhor. Filho da puta. Graças a Lápide, o Valkyrie ainda flutua. Mas é um navio machucado agora. Estamos muito longe de casa, rapazes. Águas hostis. Não acho que vimos o pior ainda. Por isso, agradeço por ter vocês a bordo. Uhá! Sargento Hacker, quero um relatório em 15 minutos. Beleza, capitão. A Lápide é sua. Uhá! Eu falei antes deles! Eu falei antes deles! Eu sabia que ele ia falar urra! Urra! É Marines, hein, cara? É isso aí. Vamos ver. As informações que vocês trouxeram do Titã confirmam que o Comando Central do Pacífico foi aniquilado por um ataque de mísseis chinês. O Shang manda nisso tudo agora. Se sobrou algo da nossa frota, eles estão lá fora, cegos como morcegos. Avalie a gravidade da situação. Então,
Muito mais motivo para termos cuidado. Colocar ela no pelotão, o Arish não vai gostar disso. Tem uma visão limitada. As circunstâncias são extremas. Ela vai com você. Entendido. O Arish é um cara bom. Eu vou ficar de olho nele. Obrigado, Pac. Você tem muito pela frente, mas tem dom para liderança. Obrigado, capitão. Alguma coisa que eu tenho que saber sobre o ataque da pista de pouso? Sim. Vai e pegue o hacker. Pac, hacker, vocês estão comigo nessa. Nossos últimos mísseis não podem ser desperdiçados. Ataquem a pista de pouso. Fiquem de olho no chão. E nos avisem quando os aviões deles estiverem no asfalto. Vamos acabar com os filhos da puta e continuar para o oeste. Entendido, capitão. É moleza. Pac, Hacker, vocês podem não voltar. Muitos amigos não vão voltar. Mas é isso. Essa é a nossa chance. O pelotão que chegar à pista de pouso e disparar o sinalizador tem 30 segundos para sair antes dos nossos mísseis caírem. Entendido. Não virem uma estatística de fogo, amigo. Ana? Não, é... Vamos lá, Hacker. Jakacha! É Jakacha o nome dela. Nada de Hana. Vamos lá, Jakacha. Jakacha. Vamos! Capitão Irish, onde você pensa que tá indo? Eu me ofereci. Se ofereceu, quem aprovou? Capitão Garrison, reclama com ele. Vocês todos sabiam disso? Você fala mandarim, sargento? Desde quando isso é do seu interesse, mocinha? Ah, olha, eu só tô aqui pra ajudar. Você me dá cobertura, né? Não, você colocou maquiagem pra ir na guerra, é? Isso é uma tremenda de uma burrice. Eu não sei. É um peso e um risco. Fala comigo não, cara, não tô nem aí. Tô nem aí, você me virar. O problema é que eu sou motorista. Só isso que eu sei. Atenção toda a tripulação, a postos para o Capitão Garrison. Guerreiros do Valkyrie, eu sei que estão cansados. Todos nós sofremos. Perdemos amigos, pessoas queridas. Vamos garantir que não seja em vão. A tempestade mobilizou as aeronaves inimigas, mas não será por muito tempo. Podemos ser o único navio restante, mas não vamos cair sem uma boa briga. Seguimos para o oeste. Nós atacaremos a pista de pouso sob a tempestade e abriremos uma passagem segura pelo estreito de Singapura. Ataquem com rapidez e coragem. Que a tempestade nos leve para casa. Uhá! Vai! Solta! Ready to go? 3, 2, 1. Ignition and... Let's go, bitches! I want to the bottom! To the bottom! To the bottom! Oh, baby! Oh, baby! Oh, baby. Deixa eu cantar, maluco. Você chamaria de furacão. Ou sem tempestade, o plano tem que funcionar. Se errarmos o alvo, um monte de gente vai sofrer. Hacker, aí na frente. Os caras inteiros, tanto pra trás. Vamos pra lá. Terminou? Posso cantar? Run for the money, to run wild. Turn all about the tunnel, baby, baby. Yeah, baby. Ooh, baby. Run on the middle. Yeah, desce aí! Vamos atacar! Ei, desce daqui, cara! Temos vai, tanque, vai! Nossa, não vem na minha frente não, cara. Tropas pra fora, dentro do Xangai.
Sai, sai, soldado! Sai, soldado! Boa! Vai lá, Braz! É isso aí! Quantos vocês mataram? Eu matei uns 20. Vamos nessa! Vamos nessa! E aí? O que ele tem na frente, cara? Metralhadora, hein? É pro norte, do outro lado daquela estrada. Acho que sim. Acho que aqui é a nossa posição pra cidade. Vai na frente, né? Vai, aperta o shift, cara. Shift, shift. Shift pra correr. Shift pra correr, maluco. Vai lá, tanque, vai. Vou subir, vou subir. Dá, né, cara? Isso aí, tanque. Isso aí, tanque. Tô ajudando, vai. Ok, let's go! Chineja, Jaka-chan! Oh meu Deus! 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 Ah! A Jaka-chan não ajudou também! Jaka-chan, fica lá! Só gritando, hein? Churu, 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 churu. Sobe. Sobe de novo. Caraca! Avançar! Nossa, que tempestade, cara! Avançar! Da onde, cara? Vai, tanque! Alinhando mira ótima! O que que eu vou pegar, cara? FAMAS... Ah, é que não abriu ainda, né? Tudo brinca aí de mim, cara. Bom, vamos lá, M4. Vou levar... Boa, M4, boa. Precisão. Calma aí, eu quero dar uma pra me arrepender um instante. Ok, pronto pra tirar. Onde que ele sumiu, cara? Vocês viram isso? Bum. Já era. Vai, tanque! Uou! Sai daí, cara.
Tá fugindo pra onde, maluco? FG Play BR entrou num servidor BF3 Argentina. BF3, BF4. É one for the money! One for the band! A escotilha tava aberta. A explosão quase pegou a gente. O que aconteceu? Onda de choque. Sorte não tem morrido. Melhor pegar o tanque. Ah, peguei o tanque agora. Ihihihihu! Motherfucker! Sai da frente, vai ver como que é piloto do tanque aqui, cara. Uhul! Ah, oh, baby! Agora sim, hein? Stretch your neck out. Down